Esse aqui dá pra fazer vários. E esse aqui é o da onça. Vou fazer pra vocês escutar, beleza? Então, vamos lá. Primeiro, esse aqui, ó, do nambuzinho, ó. Esse aqui é do nambu. Agora eu vou mostrar o do urutau. Esse aqui é do urutau e dá pra fazer vários. Eu vou fazer o do urutau, ó. Top demais, né, tio? Agora eu vou fazer o da onça, hein? Preste muita atenção no barulho da onça. Ó, o barulho da onça assim, ó.